Eita, gente, eu não consegui gravar, mas tem nada a ver, né? Eu não tinha muita gente aí. Agora pra outro, né? Bem, gente, temos que jogar outra partida. Então parece que esse vídeo vai demorar um pouco. Viu? Eu morri ali entre os 24, mas não tem nada não. Eu não sei jogar direito mesmo. Agora, lá, né? Vamos, vamos, vai lá.